Mas então nós seguimos por aqui, é claro, sempre de mate cevado com a erva mate rei verde, o mais puro sabor da tradição. E com isso, claro que nós agradecemos também aos demais apoiadores do Chasque dos Gaúchos de Fato. Hoje, claro, especial aqui na Ademicon, consórcio investimento na Vila Nova, Jaraguá do Sul. O Yuri já andou fazendo uns contatos, que eu estou sabendo ali, que ele pretende casar em breve, né? Em breve, daqui uns 10, 15 anos. Ele já tem que ter a casa própria, né, Yuri? Então já tem que fazer um consórcio aí, uma carta de crédito de uns 200 mil para começar. Vai pagandinho. E daqui a pouco você tem tua casa e pode casar, porque quem casa, quer casa. E nós estamos bem casados aqui hoje com esses três pequenos grandes talentos. Arthur Pereira, Laísa, qual é o teu sobrenome mesmo? Vitória Klemps. Laísa Vitória Klemps, acho que falei certo, né? E Yuri Kex. E o que nós vamos trazer agora para quem está nos acompanhando, Yuri? Tordilho Negro. Tordilho Negro, Tchamamé, eternizado nos Serranos, né? Essa música é do Teixeirinha, mas foi os Serranos que deu assim, abriu cancha pra ela. Vai lá, o Arthur quer falar? Mas a versão vai ser do Serrano, é do Teixeirinha, né? É, versão do Teixeirinha. Ah, vai ser a versão original, mais cadenciada, né, do Teixeirinha, é isso? É, porque a pedido do Tiãozinho do Acordeon, então, o Tordilho Negro, mais cadenciado, bem especial assim, ó. Correu notícia de um gaúcho lá na estância do paredão. Se um cavalo tordilho negro foi mal domado, ficou redomão. Este gaúcho, dono do pingo, desafiava qualquer peão. Dava o tordilho negro de presente pra quem montasse sem cair no chão. Eu fui criado na linda de campo, não acredito em assombração. Fui na estância topar o desafio, correu boato na população. Era um domingo, clareava o dia, puxei o pingo e o povo reuniu. Joguei os trastes no lombo do touro, puxou a orelha, tive um arrepio. Botei a ponta na bota do estribo, algum gaiato por perto sorriu. Ainda disseram comigo, eram oito, que molhou a perna, montou e caiu. Saltei do lombo e gritei para o povo, este será o último desafio. Tordilho negro berrava na espora, por 20 horas ninguém mais nos viu. Mais de uma légua o pingo corcoviou, manchou de sangue a espora prateada. Anoiteceu o povo pelo campo, procurando morto pela invernada. Compraram vela, fizeram caixão, a minha alma estava encomendada. À meia-noite, mais de 1000 pessoas deixaram da busca desacorçoadas. Dali a pouco ouviram tropel, olharam o campo, noite enluarada. Eu vinha vindo no tordilho negro, feliz saboreando a marcha trouxada. Olhei a perna na frente do povo, deixei a rédea arrastar no capim. Banhado em suor, o tordilho negro ficou pastando ao redor de mim. Tinha uma prenda no meio do povo, muito gaúcha, e eu falei assim: venha provar a marcha do tordilho, faça o favor e monte no selim. Andou no pingo mais de meia hora, me deu uma rosa lá no seu jardim. Levei pra casa o meu tordilho negro, é mais uma história que chega no fim. Mas que tal, esse foi o tordilho negro, um misto de Teixeirinha, um misto de Serranos, né? Ficou misturado, mas ficou especial de primeira.